Fala, meus amigos, tudo bem? Eu sou o Andarilho e no vídeo de hoje confere mais uma aventura de H1Z1, galera. Dessa vez a gente nasceu no servidor Bandit, cara. Eu nunca joguei nesse servidor. Na verdade, não sei se nem se ele é novo ou se ele já existia com esse nome, mas o servidor Bandit tem uma peculiaridade, cara. Uma coisa muito boa que tornou ele um servidor mais cheio do momento. O servidor Bandit, junto com outro chamado Cerberus, se não me engano, Cerberus. Ele é o servidor onde Pleasant Valley, Cranberry, Ranchito Taquito, todas as cidades, não é possível ter base, ou seja, PVP rolando solto de maneira certa nas grandes cidades, o que a gente pedia há muitos anos, na verdade, é boa, né, tem quase um ano no H1Z1, tudo bem, há um ano a gente vem pedindo isso, e eles colocaram, cara, eu, por acaso, nasci em Pleasant Valley, então não tem nada, como vocês podem perceber. E nesse minuto que eu entrei no banheiro pra poder ir no banheiro na vida real e voltar, cara, eu vi tiro de sniper de vários lados diferentes. Ou seja, a galera vem pra cidade de sniper, vem pra caçar e não ficar em cima de base. Ou seja, o cara agora tá exposto, cara. Ele vai querer matar alguém, mas sabe que vai ser pego. Não adianta ficar escondido na base, fazendo que nem aqueles caras faziam torres e ficavam matando todo mundo. É, isso era escroto, tá ligado? Agora vai ser PVP legal na cidade, o justo, vamos dizer assim, né? Fora da cidade vai ser aquilo de sempre, as bases enormes e castelos praticamente gigantes pra tudo quanto é lado, mas tudo bem. Isso aí você passa por lá se quiser, não é mesmo? Mas isso já é um adianto no jogo, cara. Isso é uma coisa que eu, porra, falei, porra, cara, preciso falar isso com a galera, preciso comentar isso, porque isso é um avanço. Isso é uma coisa que a comunidade vinha pedindo, machadão, e eles estão fazendo. Isso é uma coisa legal da empresa que tá desenvolvendo H1Z1, que eles fazem, eles ouvem o teu público, sabe? Aliás, né? Acho que é assim que toda empresa deveria fazer. A maioria faz, na verdade, né? Vamos descobrir aqui, cara, como faz a mochilinha. Temos que descobrir tudo. E é isso, meus amigos. Eu tô muito animado com essa nova mudança. Eu espero que todos os servidores sejam assim. Todos, sem exceção. Pra poder ter um PVP justo nas cidades, cara. Mas e vamos em frente. Vamos pra treta. Pegar esses gringuês. Não é servidor de Lisboa. Não é servidor. É servidor dos gringuês. Aqui que eles moram. Já veio barulho de snipe pra cacete. Preciso achar uma arma urgente. Pra poder seguir em frente, cara. Que é isso? Um boné. Deixa eu pintar então esse boné. Vamos botar ele de chapéu de gringuei. Vamos botar um chapéuzinho de gringuei nele. Vamos. Bunny Hat. É o cara do Walking Dead. Lembra aquele cara que... Aquele velho, esqueci o nome dele, mas tudo bem. Conforto, tá aqui, mais pano, pra bandagem, beleza. Eu posso fazer agora saline, mas eu preciso de sal, mas tudo bem, vamos seguindo. Vamos, calma aí, pra cá, nada pra cá, ok. Vamos pra cá ver se tem alguma coisa, isso aqui é água, garrafa vazia, camisa e comida nessa cozinha. Vamos abrir, cara. Galera, lembrando, quem não tá me seguindo na rede social, cara, me segue lá, o link na descrição desse vídeo, página do Andarilho no Facebook, grupo da Steam do Andarilho, também tem eu, né, Twitter e Instagram, que é Andarilho com dois O's e Snapchat, que é Andarilhou. Só me seguir por lá, meus irmãos. É isso aí, cara. Lembrando que tem vídeo novo todo dia de manhã e live segunda, quartas e sextas às 7h30 da noite. Portanto, se você está chegando no canal pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Se está gostando, deixa o teu like e se inscreva também, cara. Vamos ver, entrar nessa casa aqui primeiro. Vai, fecha pro bumbum não chegar. Cara, aqui não vai ter muita arma não, eu tô sentindo isso. De vez em quando dropa arma aqui, né? De vez em quando dropa, deixa eu pegar a comida que eu não peguei aqui. De vez em quando dropa umas comidas muito loucas aqui. Ó, aquela gazela passando na direita. Ah, sal, beleza, então era isso que eu queria. Sal e água, saline. Olha o zumbi atrás do... Ah, tem atrás da gazela, né? Saline, bandagem e... Ué. Ah, tem que fazer o saline, óbvio. Faço o saline. Saline, bandagem, med kit. Então vamos lá no kit med. Med kit, beleza. E aqui o compasso, interessante. Item bom de se ter, um compasso. Sempre útil pra ajudar nos caminhos. E vamos em frente, cara. Eu não sei se eu vou pra delegacia. Acho que eu vou pra parte comercial. Opa. Tá seguindo quem, zumbi? Olha o zumbi bizarro. Bugou.
Ah, meu Deus. Cara, eu não sei se eu devo entrar naquela casa dali da frente ou ir seguindo por aqui. Eu vou seguindo. Isso aqui tá tudo luteado já, cara. Ah, tem uma machete bonita aqui. Deixa eu pegar uma machete. Eu vou seguindo pelas casas aqui pra não dar muita bandeira na estrada. Zumbi seguindo atrás de mim. Maldito. Vou entrar nessa casa aqui torcendo pra encontrar arma. Faca. É o que mais tem. Faca, faca, tudo quanto é lado. Aqui tem munição de alguma coisa, por acaso? Tem, geralmente tem, viu? Beleza, é daqui. Só não tem bala. Só não tem arma, quer dizer. Vamos ver se acha alguma coisa aqui pra trás. Nada. Vamos seguindo por aqui. Tem uns trailers ali embaixo, na parte da esquerda. Mas eu não vou pra lá agora. Eu quero ir pra parte comercial. E vamos em frente, cara. Olha que delícia, galera. Uma sniper bonita. Só não tem espaço pra ela. Joga a faca fora. Pega essa bonita. Aliás, pega a machete. Joga a machete. Isso. Tamo com uma sniper agora, meus irmãos. Que delícia. Rasga essa camisa. Já começamos, já começamos. Falta agora munição. Agora, a parte ruim de não ter casa. Aí tá, aí que tá, galera. Tudo tem seus prós e contras, não é mesmo? Tudo na vida é assim. A parte ruim. Ah, um Converse vermelho. Delícia. A parte ruim de não ter base nas grandes cidades é que quando você precisar converter as balas em munição de sniper, 12, etc., você não vai ter mais à disposição o tanto de base que tinha. Que você chegava embaixo da base e abria, né? O que é isso? Uma chave? Uma seringa? Você chegava perto da base e desmantelava a munição e fazia a munição que você bem quisesse para a arma que você tivesse na mão. Não vai ser mais assim. Então, a não ser que alguém faça uma mesa e deixe ali para de bom samaritano para os outros usarem, ou o próprio jogo bote uma mesa para você, você vai ter que fazer a mesa ou sair da cidade para procurar a mesa. Então vai ser hardcore, cara. Nesse sentido, tá legal, tá mais justo, sabe? Não tá aquela mentirada. Opa, uma M9 aqui, calma aí. Vamos rápido aqui. Joga a faca fora. Pega essa calça bonita. Não posso tomar tiro de sniper agora, hein? Pronto. Pega a faca. Que delícia, cara. Olha a roupa que eu acabei de achar aqui. Que bonita. Tamo com a pistola também. Tamo com a sniper. Sem munição de nada. Mas tudo bem. Vamos seguindo em frente para ver se a gente encontra alguma coisa. Pelo menos a arma a gente já tem. Agora falta munição. Então, como eu tava falando, essa vai ser a parte hardcore, cara. Achar casas para poder fazer desmantelar, a mesa para poder desmantelar. Mas isso é muito bom, torna mais justo. Olha, munição 9 mm, delícia, delícia, delícia. E mudar os armários aqui também. Café. Café eu gosto, mas não é agora que eu preciso. Ah, beleza. Primeira munição. OK, vamos ver se tem alguma coisa para cá. Olha, tem sim. Tem sim, galera, mais bala de M9. Ó, tiro aqui na esquerda. Tá com cara de R15 ou AK? O que que será que é isso? Agora a treta tá boa, hein? Ó, tem um cara ali atrás, ó. Tá vindo pra cá, tá vindo pra cá. Pera, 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 pera. Tem nada, tá peladinho. Onde que ele foi, esse danado, cara? O cara passou pra cá, maldito. Passou aqui pra trás. Ele tem entrada aqui. Calma. Quer dizer, o cara tá pelado, mas pode ter achado uma arma agora. Eles aumentaram os armários aqui dos escritórios. Ficou bem mais interessante agora. Tá bem mais difícil de, sei lá, de ser achado. De, sei lá, de. A treta vai ser maior agora. Ó, passou um carro aqui. Passou um carro aqui. Olha ali, ali, ali. Cheio de player. Meu Deus. Opa. Pega a munição, rápido. Será que eles me viram ali, galera? Porra. Agora a galera vem com comboio pra cidade. Antes de fazer um base aqui. Agora não vai ter mais isso. Agora é carro. Deixa eu ficar ligado aqui. Dá pra subir agora aqui no armário? Ah, que delícia, cara. Dá pra fazer uma treta boa aqui em cima, hein? Ó. Calma. Os caras foram pra delegacia. A parte comercial. Eu vou seguindo por aqui. A porta dele tá aberta. Tem um rádio aqui.
Pegar o rádio de emergência. Deixa eu ligar o rádio. Opa, play. Deixa eu ligar o rádio. Ai, meu Deus. Ai, que isso? Que isso, cara? Um tiro. GG, man. What the fuck? Que isso? Como assim, cara? Um tiro em movimento, headshot, só uma bala agora? De M9? É? Maldito, cara. Mas tudo bem, deu pra mostrar aqui. Pleasant Valley agora tá mais igual. O cara de pistola mata você. Ai, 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 ai. Onde é que a gente tá agora? D2. D2. Dá pra descer aqui? Por parte do túnel. Descer pra Zims. Vamos dar uma chegada no mercado, cara, pra ver como é que tá o mercadão. Bem, aqui estamos em Zims, o mercado da estrada da treta, a estrada da morte, a base ali em cima. Então, a base fica nessa região, como tinha que ser. Maravilha, agora tá mais justo. Vai forçar, cara, os jogadores a se movimentarem pelo mapa, é isso que é a parte legal. Essa é a parte interessante de fazer base fora da cidade. Igual no Rust tem aquela parte de Red Town, que ninguém pode fazer base lá. E rola muita treta. Justa, né? Vamos em frente, cara. O que, que temos aqui? Garrafazia. Uma bala? 9mm. Beleza, cara. Consegui algumas munições aqui dentro da... do posto de gasolina. Tem um zumbi ali andando em círculos. Tava dançando cirana. Sabe que porra é aquela? Pensei que era um player. A movimentação do zumbi tá muito mais humana agora. Então você tem a impressão de que tá vendo um zumbi. Um player longe. Mas é um zumbi quando você chega perto. Isso que tá legal. Como tem que ser, né? O zumbi é uma pessoa, só que anda toda torta e, sei lá. Tem que ser mais ou menos assim. Vamos ver se a gente encontra alguma arma por aqui, cara. Às vezes tem, às vezes não tem. Vou pegar essa aqui que serve como porrete. É, melhor do que nada. Água. Vamos basculhar todo esse território aqui. Ó, é um rádio. Deixa eu ligar esse rádio. Hello? E aí, Andarilho, é nóis. E aí, Rafudo, beleza? Achei bem rápido. Tranquilo, tranquilo. Como um grilo, e você, cara? Suave na nave, irmão. Acabou de matar 3 BR que tava zucrinando os amigos aqui, velho. BR não descansa, né? BR nunca para, velho. Tá. Ele se juntar, os caras ficam trolando. É foda, né, cara? Eu acabei de morrer em Pleasant Valley. Agora a treta lá tá muito melhor. Nós tava em Cranberry também. Os caras vieram em 3 ali, 3 China. Mataram meus amigos. Nós fomos lá retribuir e achamos os BR lá, quartinho. E Cranberry também tem aquele mesmo lance de não poder fazer base, né? Só queria confirmar. Foi muito bom isso aí, cara. Tu entra lá no Ultra, sem FPS. Maravilha, maravilha. Assim que tem que ser, assim que tem que ser todos os servidores, né, cara? Assim que é bom. Pô, ficou muito bom. Nós migramos pra cá por causa disso aí, cara. É, eu também, cara. Vim pra cá porque aqui eu achei mais justo a treta. Acabei de morrer. Embora tenha morrido. Acho justo, cara. Tá bem melhor agora. Aquelas bases enormes, cheias de lag. Tem clã aí? Tu joga sozinho? Como é que é? Não, cara. Eu costumo andar sozinho. Mas se quiser encontrar pra fazer treta junto, tipo, andar junto, eu tô à disposição. Ah, pode crer que nós agora estamos no momento, nós migramos agora, faz uns 3 dias, né? Nós estamos terminando a base. Mas se quiser adicionar na Steam aí, assim que nós sair pra tretar, a gente dá um salve. Beleza, cara, eu tô agora em Zims. Cala na boca, da polota, puta. Ih, caralho. Laconte de Tumadri. Laconte de Tumadrita. Boludo. Verga, puta. Ô, boludo. Boludo. Te gusta me verga? Boludo. Maradona, cheirador. Te gusta me verga, boludo? É, ficou quietinho. Chico, a gente quer conversar. Então, procura lá, vai ter Rafudo, velho. É só Rafudo, tu vai achar lá. Porra, cara, o foda é que a minha Steam tá lotada. Não tem mais espaço. O foda é esse, cara. Como é que a gente faz pra se encontrar tá, aqui? Então faz assim, eu sempre tô no rádio. Tu és merda, porra. Certo, tá sempre no rádio. É, eu sempre tô ouvindo o rádio, tá ligado? Sempre que eu tô online, eu tô com o rádio ligado. Dá um salve aí e nós se encontramos. Nós temos mais de G8 aqui no Rio, atrás de Cranberry. E vocês ficam em Cranberry, mais ou menos, né? Isso, isso. Mas onde você quiser ir, nós vamos, cara. Positivo, positivo. Eu tô longe agora, cara. Eu tô em D2, em D3. Longe, tem que descer pra Pleasant. Passar pro Pleasant pra depois chegar em Cranberry, tá ligado?
Mas é bom, bom saber que tem BR aqui no servidor. Opa, tem player aqui, calma aí, cara. Calma aí que tem player aqui, eu vou ter que... Eu não posso falar agora. Vou ter que matar, valeu. Hello! Hello? Gumpchan! Are we good? Are we good? Yes, I really don't have anything, so... Hello? Hello? Okay, so... I'm scared too, man. I just lost here. Oh, there's I'm serious, like, this is like... There's a guy there! There's a guy there! Is that guy? Let's go kill him! Come on, Gumpchan, let's go, together! Okay, let's go! Ele tá com uma arma? Oh my god, don't shoot! Don't shoot! We're friendly! Oh my god! Oh my god, shit! Caralho, o cara tá com sniper! Que merda! Don't shoot, my friend! Agora, a chance é agora. Vou matar esse cara, velho. Tudo ou nada na favela. Tudo ou nada na favela. Are you friendly? Ó. Ah. Ele deu a volta. Vamos ver se esse cara tá por aqui. Maldito, tá com uma arma muito fodida. Tá com 12, eu acho. Cadê esse cara? Cadê esse maldito? Ele foi pra trás? É a gazela ali, saltitante. Ó, oh, deixa a gazela passar. Pra enganar ele. Cadê esse puto, cara? Cadê esse cara? Ele correu? Cadê esse cara? Ele correu daqui, velho. Ele correu daqui. Ele tá na floresta. I see you there, man. Come on. Come on. Let's trade. I don't wanna kill you. I just wanna talk. Really. I just have a machete. Come on. I can see you there. In front of the wood. Oh, yeah. I can see you there. He's lay on the tree. On the ground. Come on, sir. Do you talk? É brasileiro. Cara, que se dane, tudo ou nada pra cima desse puto. Come on, man. Oh my god, please don't kill me. Come on, man. Filha da puta. Deixou moderate ainda. Ó, ele tá vindo, ele tá vindo. Pra lá. Tá vindo. Errou. Come on, man, don't kill. Come on, man, don't kill. Come on, man. O cara vai querer matar, velho. Não tem mais nada pra recuperar, tá ligado? Tá no arco e flecha. É tudo ou nada, galera. Tudo ou nada. Que se dane. Não tem nada a perder mesmo. Deixa eu só recuperar um pouquinho de vida aqui. Cadê ele? Agora. Ah! Oh my god, James! Oh my god, James! Galera, tá muito mais legal, tá muito mais interessante o confronto de PVP, apesar de eu ter morrido as duas vezes. Quer dizer, primeiro eu tomei um tiro, fudido, esse cara aqui, daria pra ter matado de arma, tá? Só com a porra de uma machete. Mas vocês podem ter percebido que Bandit, eu acho, pelo que eu vi no campo e na cidade grande, Pleasant Valley, que a batalha tá muito mais igual. Você viu o carro com um grupo chegando, você viu o player com a pistola, você viu eu com pistola atirando. Teve cara na rádio conversando, ou seja, a galera tá migrando, o brasileiro também tá migrando pro servidor Bandit pra procurar uma treta mais igual, mais justa e com um ping bom, um FPS bom, quero dizer. E tá assim, cara, eu não sei onde eu nasci agora, tô em B7, eu vou seguindo pra Pleasant Valley. Mas antes disso, eu gostaria de agradecer a todos vocês pela participação. Se tá gostando desse vídeo, deixa o teu like. Se não for inscrito no canal, se inscreva no canal pra estar sempre acompanhando os vídeos e as lives. Toda semana tem, cara. Muito obrigado pela participação. Vocês são foda, galera. Fiquem bem. Um forte abraço. Né, Soneca? Dá tchau pra galera aí. Fala. Fala aí, mané. Valeu, galera.